YouTube, eu tô aqui no comecinho desse vídeo aqui, mano, pra falar uma coisa pra vocês que, mano, pra quem não sabe, eu ainda tô sem mouse. Nesse vídeo, eu ainda tô sem mouse, ok? Como vocês estão vendo, eu joguei esse vídeo com meu mouse zoado, tá ligado? Aquele mouse de padaria. Como vocês podem ver no vídeo, eu não consigo dar o 360 completo com o mouse, que nem, tipo, qualquer mouse completo aí, se você virar assim de uma vez, ele já vira, tá ligado? Meu mouse, ele tem um problema que eu não posso virar ele, tipo, de uma vez, tá ligado? Eu tenho que ficar arrastando pra ele tentar virar. Mas não é a sensibilidade que tá lenta ou que tá muito baixa e tal. É porque, sei lá, é um problema do mouse mesmo. Ele não deixa eu virar tudo, tá ligado? Tipo, dá um daquele 360 pra virar no carinha de uma vez só. Então eu tenho que virar devagar. Então vocês podem ver aí no vídeo que ficou meio bugado, tá ligado? Mas, enfim, era só isso mesmo que eu queria falar pra vocês. Que eu tava jogando com um mousezinho de padaria. Esse mouse aqui, pra falar a verdade pra vocês, tá quebrado, né? Entre aspas, assim, porque eu não consigo virar ele completo, tipo, 360. Assim, tá ligado? Eu tenho que virar ele muito lento, então tive uma dificuldade enorme para jogar Gladiator e principalmente porque, mano, eu tava tentando recraftar, como vocês vão ver aí, e, tipo, a sensibilidade tava enorme. Eu coloquei no último do Windows e não tem como mais baixar a sensibilidade desse mouse, e, tipo, eu tento recraftar, ele não vai, tento fazer um refil, tipo, completo assim, tá ligado? Ele não faz o refil completo porque ele tem aquele bug que não dá os 360, tá ligado? Vocês me entendem, tipo, ele não faz o refil que nem o meu antigo mouse fazia, que era fazer o refil completo assim, tá ligado? Que ele tem aquele problema que não vai todo pro lado, eu tenho que ficar arrastando o mouse. Então, tipo, não tem como eu jogar HG com ele pra fazer aquele refilzão, tá ligado? Se fosse fazer refil, eu teria que fazer refil, tipo, de 3 sopas, 4 sopas, que é o máximo que eu consigo arrastar com o mouse rápido, tá ligado? E isso dificulta muito a minha jogabilidade. Mas enfim, mano, espero que esse vídeo aqui pega muito. Mano, esse vídeo aqui tem que pegar like porque deu trabalho, mano. Pra mim editar e principalmente, tá ligado? Pra mim jogar, então. Pra mim pegar essas partidinhas aí pra vocês, que tá sendo meio que difícil. Meio que tá dando uma dificuldade muito da hora, assim, tá ligado? Pra mim jogar e. Até que é divertido jogar com esse mouse, porque ele aumenta mais, tipo, sei lá, tem mais dificuldade e fica mais divertido pra mim jogar. Mas enfim, mano, espero que vocês tenham entendido. Então é isso, fica com os vídeos. Fica com o videozinho aí, mano, que ficou muito foda. Então valeu, falou.
Calma aí.